Fala galera, beleza? Hoje estamos aqui para trazer um vlogzinho para vocês com algumas curiosidades. Muita gente pede para eu trazer vlogs aqui no canal, então vamos trazer hoje os maiores gemadores do Clash. Eu espero que o meu editor tenha feito uma intro bem pá, bem impactante. Então é isso aí galera, antes de começar o vídeo eu tenho três avisos para vocês. Este vídeo é maiores gemadores de Clash, funciona tanto para Clash of Clans quanto para Clash Royale, tá? E o segundo aviso é que eu peguei vídeos que realmente são de verdade, não são fakes. E o terceiro e último aviso, que são os maiores gemadores de uma vez, tá? Não são contando várias vezes, assim, tipo assim, um vídeo o cara gastou 50 mil gemas, no outro gastou mais 100 mil. É direto, o tanto que o cara gastou naquela hora, naquele vídeo, gastou 1 milhão de gemas naquela hora, naquele vídeo, então ele é o maior gemador, tá ligado? Então é isso aí, temos aqui os 8 maiores gemadores e eu quero ver se vocês conseguem adivinhar aí nos comentários quais são eles. E começamos aqui por ela, galera. Muita gente nem deve saber que ela gemou, mano. Eu lembro que eu acompanhei esse vídeo aqui. Foi o que apareceu recomendado pra mim, que eu assisti, que eu conheci o canal da Caju. Ela gastando 47 mil gemas no especial de 1000 inscritos. Eu fiquei pensando, mano, se ela gastou 47 mil gemas no especial de 1000 inscritos, imagina quanto que ela ia gastar no especial de 100 mil. Só que daí a Caju não gastou mais e ficou por isso mesmo. Então ela gastou aqui neste vídeo 47 mil gemas abrindo baús gigantes. E ela gastou muita gema, mano, abrindo baú gigante, que pelo amor de Deus. E o layout da Caju era diferente também, mano. Olha que bonitinho o layout dela. Era bem da hora. 89 gigantes, 18 x-bestas. Será que vem no último? Tô nervosa aqui, hein? Porra, mais um Spark. Vai dar pra colocar aí o Spark nível 2. Temos aqui também em sétimo lugar, galera, o Venom Extreme. Ele gasta bastante gema, né? Vamos falar a verdade. Ele gasta bastante gemas. E neste vídeo aqui foi o que eu achei que ele gastou mais gemas lá no canal dele. Foram 84 mil gemas gastando baús super mágicos, mano. Mano, baú super mágico é pica, né? Mas com 84 mil gemas dá pra você gastar o quê? Uns 20 baús super mágicos, eu acho. E ele gastou, vamos fazer as contas aqui. Cadê minha calculadora, produção? Produção, cadê meu calculador? Não tem calculador. Então vamos fazer na cabeça aqui mesmo. Nesta brincadeira de 84 mil gemas, ele gastou aqui 84 mil gemas dividido por 14 mil dá 6 packs de 14 mil gemas. Se você for fazer a conta em reais, dá 300 reais cada pack. 3 vezes 6 dá 18. Então temos aí 1.800 reais que ele gastou nessa brincadeira de abertura de baús, mano. Abrindo baú super mágico. Que eu nem sei quantos baús super mágicos deu nessa brincadeira, né, mano? Mas provavelmente deve ter dado o quê? Deve ter dado uns 10? Eu acho que deve ter dado uns 20 baús. 20 baús super mágicos, mais ou menos. Beleza, eu nem vi quantos... Opa, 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 lendária aí. Tô sentindo um cheirinho de lendária. Sabia, velho. O cheiro de lendária é um cheiro doce, um cheiro gostoso. Vocês também sentiram. Em sexto lugar, galera, temos aqui o Byvirus. Eu acho que dificilmente alguém não conhece o Byvirus. Ele que é um youtuber espanhol. E ele gastou a quantidade incrível de 98 mil gemas, galera. Se você converter, se o do Venom deu 6 packs, esse daqui provavelmente deve ter dado 7. É, exatamente, deu 7 packs, então é só você fazer as contas e botar mais 300 reais no que eu acabei de falar pra vocês. E ele gastou as 98 mil gemas comprando baús super mágicos, mano. Deu também aí por volta de uns 25, eu acho. 25 baús? Eu acho que foi, mano. Se não foi 25 baús, foi por aí. Sim! ¡Ay! ¡Ay, no! A ver que te quede claro. Quiero el cementerio. Em quinto lugar, galera, temos aqui o nosso querido Flix. Flix Power, ele que é o mais novo gemador, ostentação do pedaço aí. E ele, eu acho que foi na primeira vez que ele abriu, que ele foi gemar. Se eu não me engano, ele foi, essa aqui é a primeira vez que ele botou essa quantidade mais alta de gemas na conta dele. E ele botou 100 mil gemas na conta dele pra abrir tudo em baús super mágicos também, mano. Nossa, faz muito tempo, olha ele, até tava de cabelo vermelho, mano. Isso daqui é igual droga, filho, vicia, mano, vicia numa escala tão alta. Porque, mano, quando você bota gema pra abrir baú, é muito bom, cara, na moral. Bombardeiro, cavaleiro, cara, beleza, então tá bom. Flecha,
Horda de Servos, ou quase vou mandar pro nível 13, Goblin com Dardo. Eu imagino que vai vir muito Goblin com Dardo. E a próxima é lendária, cara. E vamos ver um Lava Round, cara. Começamos muito bem. Em quarto lugar, galera, temos aqui ele, que provavelmente vocês devem conhecer também, que é o Vitor Molizani, do canal Molizani TV. Eu lembro que esse vídeo também eu assisti, que apareceu recomendado pra mim, ó, há um bom tempo antes dele estourar como youtuber de Clash Royale. Quando ele ainda tinha o canal é o mesmo, como era o outro nome. Eu acho que o canal era Eu Odeio Jogos, ou alguma coisa parecida com isso. E foi quando ele gastou 110 mil gemas, manos. Esse vídeo aqui, ó, é em 8 de maio de 2016, ou seja, praticamente um ano da data que eu estou gravando esse vídeo aqui. Tem um ano que ele... Exatamente um ano, cara. E ele gastou as 110 mil gemas com o quê? Com o baú Super Machos também. E nesse um ano, mano, já... Mano, é muita diferença que tem. É muita coisa que a Supercell alterou. Naquela época, mano, era muito, muito difícil de tirar a carta lendária, velho. Pra vocês que começaram no jogo, pra vocês que estão desde o começo no jogo, vocês sabem que era muito difícil tirar carta lendária. Não era nada comparado com o que é hoje. 23 guards, a próxima é lendária. Por quê? Porque já saiu todas as épicas. Quando sai todas as épicas, quer dizer que a próxima é lendária, beleza? Vamos ver se eu tô correto nisso. Ah, princesa! Puta que pariu! E agora temos o top 3, galera. Eu quero, mano, na moral, eu quero ver quem adivinha o top 3, mano. Eu acho difícil. Eu acho quase impossível você que está assistindo esse vídeo acertar o top 3, mano. Eu tenho quase certeza absoluta. Não, eu acho que o terceiro lugar vocês conseguem acertar. Mas o primeiro e o segundo eu acho que vocês não vão imaginar nem nunca, em sombra de dúvidas. Em terceiro lugar temos aqui o nosso maior gemador brasileiro de todos os tempos. Ele mesmo, Jelly Clash, ele abriu 150 mil gemas nesta conta dele, na conta principal dele. Se você for falar, se você for parar pra contar todas as gemadas do Jelly, provavelmente ele já deve ter gasto mais de, ó, que é 1 milhão de gemas. Eu acho que foi, mano. Se eu não me engano, eu tenho quase certeza que ele já gastou mais de 1 milhão. Só na série da nível 1 mais gemada lá, ele já deve ter gasto o quê? Mais de 150 mil gemas, mano. Não sei, mas, mano, muita, muita gema. E ele gastou 150 mil gemas abrindo o baú super mágico também, mano. Então, cara, esse vídeo é velho, mano. Esse vídeo tem quanto tempo? 25 de novembro de 2016. Faz o quê? Novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril, maio. 6 meses aí que ele gastou as 150 mil gemas. Deus, cara. Esse é o vídeo mais épico do canal, cara. Por enquanto, né? Porque tô programando os outros vídeos mais épicos por aí. Vamos lá. Mega Servos, Bárbaros de Elite, como sempre. Já tô com 3.500 Bárbaros de Elite. 62 golems de gelo. 22 espelhos e mais uma carta. Mais uma carta lendária. Vamos logo. Mais um cemitério, moleque. Ah, que coisa linda, meu parça. E agora chegamos no top 2, galera. Eu duvido vocês acertarem quem que é o top 2. Sério, é impressionante. Eu acho que... Mano, eu acho que vocês não vão acertar, mano. Não passa pela sua cabeça quem são os dois maiores gemadores de todo o Clash. Sem mais enrolação, vamos para a segunda maior gemação do Clash. E por incrível que pareça, não foi no Clash Royale, galera. Foi no Clash of Clans, mano do céu. Foi o canal do Gordinho Clash que postou, mas ele estava na conta de um outro cara que gastou 324 mil gemas, mano. Mano, vamos fazer as contas aqui, ó. Pega a calculadora aí, vamos lá fazer as contas. Ele gastou 7 mil reais, mano. Eu tô fazendo as contas certas? Tá muito barato. Eu acho que tá barato. Não, não tá barato, mano. Mas eu acho que podia... eu acho que era mais caro, mano. Mano, 7 mil reais pro cara gastar em Clash of Clans, mano. Sabe o que é 324 mil gemas? Meu fucking God. Do recorde mundial de gastar gemas de uma vez. Eu mesmo, particularmente, conheço quem gastou mais de 1 milhão de gemas pra maximizar praticamente uma vila do zero pra uma praticamente totalmente full, cara. E pra finalizar, rapaziada, o cara que gastou a maior quantidade de gemas está aqui, neste canal que era meu, era o meu primeiro canal que eu tive aí no YouTube, que foi este cara, o
Fernes, ele gastou 467 mil gemas. Mano, quase 500 mil de gemas de uma só vez, cara. Você sabe o que, que é isso? Ele gastou também, logicamente, no Clash of Clans. Quase 500 mil de gemas o cara gastou, velho. Isso dá aproximadamente... Vamos fazer as contas de novo aqui. Cadê a calculadorinha? Dá 10 pila, mano. Sabe o que, que é 10 pila? É um preço de um carro, velho. É um preço de um carro, mano do céu. O cara gastou... Tudo bem que ele mora nos Estados Unidos, então lá é um pouco diferente o padrão aqui do Brasil comparado com lá. Mas, mano, 10 mil reais, velho. É absurdamente alto, mano, na moral. O cara é ostentação demais, na moral. Vocês viram que ele já upou todas as defesas, todas as tropas dele ali? Upou a X-Besta também, agora terminou as X-Bestas dele. Um canhãozinho também. Você pode ver também que o level dele tá só aumentando. Bom, galera, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de curiosidades aqui dos maiores gemadores de todo o Clash. E lembrando que todos os vídeos que eu falei aqui pra vocês vão estar aí na descrição pra vocês acessarem. E também não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal se você é novo. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se você tiver gostado, se você quiser outros curiosidades, deixa aí nos comentários se você tiver ideias também. E é isso aí, é nóis, até o próximo vídeo. Fui!